No bairro Guandú, uma loja de equipamentos eletrônicos e celulares foi alvo de criminosos na madrugada de sábado. Imagens de câmeras de segurança registraram a ação. Os homens usam um pedaço de madeira para levantar a porta de aço. Um deles fica do lado de fora enquanto o outro entra e utiliza um pedaço de pau para quebrar as vitrines e utiliza uma lanterna para escolher os produtos. Foram levados dinheiro, celulares e um smartwatch.